Bom dia, crianças, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Cirlei, do SEI Teutônio Vilela 2, do mini grupo 2B. Hoje a atividade que nós vamos fazer chama-se Soprobol. Para fazer essa atividade, nós vamos utilizar uma bolinha de isopor, copinhos descartáveis, água. Quem não tiver copinho descartável em casa, pode se utilizar copo de plástico, qualquer tipo de copo de plástico que tiver na sua casa. Vamos encher? Tem que encher até a boca. Eu já adiantei e eu enchi alguns copos para adiantar a atividade, tá bom? Vamos colocar um na frente do outro, os copos, para a atividade ficar bonita e sair correta. Você vai pegar uma bolinha de isopor, vai encher mais aqui, porque se tiver pouquinho não vai dar certo, a professora não prestou atenção, mas eu estou colocando mais. Coloca a bolinha aqui e vamos assoprar devagar com atenção. Essa atividade, gente, é uma atividade onde que as crianças vão poder trabalhar a coordenação motora e a atenção visual das crianças. Essa atividade pode fazer com o berçário, como em grupo 1 e em grupo 2. Caso alguém queira não usar o copo descartável, pode utilizar qualquer copo de plástico. O vidro não, porque o vidro pode machucar as crianças. E toda atividade que você, criança, estiver fazendo, chame a mãe, o papai, qualquer adulto que estiver com vocês. Sempre faça perto do adulto, para o adulto auxiliar vocês. Até a próxima. Tchau.